ミルキー、よろしくお願いします。ミルキー、よろしくお願いします。1-0. Tem que lembrar quando dá draw. Se der draw, né? Empate, tem que lembrar de anotar. Oh. 2-0. Taisen, arigatou gozaimashita, Miruki. Kochira koso. Taisen, arigatou gozaimashita. Arigatou gozaimashita. A gente faz muita coisa pelo jogo, né? Então eles reconhecem o nosso trabalho, daí eles deram uma chance, assim, mas. Senão eles também são bem fechados com estrangeiro. Tá, vou me concentrar aqui agora. Oh, não! Que cagada! Os caras vêm com tudo pra frente, pra cima, é foda. Eu me confundi ali, não sabia se eu tinha o soco. Não, acho que eu tinha o chute, né? Ah, não, que cagada. 2-0. Tá sendo arigatou gozaimashita. Asa, asa. Wakaranai. Totemo tsuyokatta desu.
まあまあ、まあまあ強い。強くない。日本のプレイヤーは一番強い。とても強い。私は弱い。Rangel Tyson no negai shimasu. Arigatou gozaimashita. Arigatou gozaimashita. Aza, aza. Ranto. Tanoshii tatakai deshita. Gomen nasai. Mo ichido negai shimasu. Arigatou gozaimashita. Dekimasu. ムーネさん、よろしくお願いします。やりましょう。Senhora.
すごい、すごい。大変ありがとうございました、ムネさん。2回キック、2回蹴り。すごい。おめでとう。